pra casa. Vem com a mãe. 2, 1. Vamos ver quem é que vai pegar primeiro naquela bola lá, ó. Vai. Corre. Ah, quero ir pra casa. Não. Eu, Pepe e a filhota. Vamos lá brincar no campo. E a mamãe daqui a pouco vai buscar a gente e fazer um videozinho. Vamos ver como é que ficou, porque eu não vou levar, porque tá querendo chuviscar, tá chuviscando na verdade. E aquela lá tá se encolhendo já. Oi, Hermione. Hermione, quer ficar em casa? Então vem ficar em casa então, vem. Coitadinha. Quer um casaquinho? Quer um casaco? Então vem buscar, vem. Larga a boneca. Agora vai ter que correr sozinha. E vai correr, e o papai vai te dar uma rasteira. E tu vai cair. Ó a mamãe gravando. Dá tchau pro vídeo. Carrinho do Cane Monstro. Carrinho. Corre, bebê. Corre. Eu vou te dar um carrinho. Vou te dar um carrinho do Cane Monstro. Vou te dar um carrinho. Agora tu vai tomar o carrinho. Caí de verdade. Ajuda? Obrigado. Agora eu vou... Eu tô tomando. Agora eu vou tomar. Vem, corre aqui, ó. Quem passa aqui, ó? Eu quero ver quem é que passa aqui. Ei, bebê, passa correndo, bebê, eu quero ver. Corre, bebê. Não. Corre. Vou pegar o bebê. Corre. Pro outro lado, é bem rápido. Não caiu. Agora pro outro lado. Quero ver mais rápido. Mais rápido. Tu tá ligado que vocês vão ir a pé, né? Mãe. Não, carrinho não, mamãe. Deixa eu tirar uma foto agora. Faz pose pra foto. Ai, todo mundo junto. Sorria pra foto lá. Olha aqui, Pepe. Foto, olha, mana. Pepe, olha. Pepe, olha aqui. Pepe. Faz vídeo. Tô. Hermione, olha a mamãe. É. Agora cai. Foi. Tá. Sim. 3, 2, 1 e corre. E se joga. Não deu muito certo, né? E o bebê não se jogou. Vamos de novo? Sim? Vamos de novo? Vamos, agora tem que se jogar de verdade, vem. Pepe, vem. E vai lá na terra. Pepe, tem que se jogar, tá, bebê? 3, 2, 1 e corre. Se joga. Olha lá, mamãe agora. E levanta e olha lá. Olha pra mamãe. Ai, que lindo. Deixa eu tirar foto. Sorrisão. Quem vai dar sorriso? Pepe. Sorriso, Pepe. Levanta, não pode fazer nele. Ó, bebê, corre lá com a mamãe, dá um susto na mamãe. Agora mana. Agora, Pepe. Espinha? Deu, tira aí, Dodói, tá? Hã? Dodói onde? Aqui. Ah, na boca, tá suja? Corre lá com essa mana boba, tu não encosta nele, vai. Pro outro lado agora, pro outro lado. Vem rápido. Bebê, corre com a mamãe lá.
Corre, corre, corre. Corre, não vai passar ali. Não vai passar. Corre. Corre que não vai passar. Corre que não vai passar. Corre, corre, corre. Quero ver que vai passar. Quero ver que vai passar. Corre, quero ver que vai passar. Corre. Corre, corre, corre. Não, corre, mole. Corre, quero ver se vai passar ali. Eu quero ver se vai passar. Pro outro lado agora, quero ver que vai passar. Quero ver quem passa pro outro lado correndo. Eu quero ver quem passa pro outro lado correndo. Corre, Pepe. Quem vai passar? Eu nem gostei em ti, guria. Vai ver, vai ver. Vai ver, Hermione vai ver.